Olá galerinha, aqui é o Arthur. Hoje eu vou gravar um vídeo de Blox Fruits. Eu roletando fruta aqui. Eu tô aqui na minha casa porque eu ia gravar um vídeo na casa do Alexandre, roletando fruta. Só que, né, a internet dele não tava boa não, eu vim aqui pra casa. O vídeo vai ser um pouquinho, né, não tão longo. Talvez vídeo shorts. Mas eu vou tentar ir lá no terceiro CA, conseguir uma fruta. Tomara que venha uma boa. Tô entrando aqui. Eu tava, não sei o que aconteceu, porque eu tava, né? Tava com um negócio com meu amigo. Então, não, tipo, não tô... Mas vocês podem ver aqui, ó, do lado. Que eu tô lavando isso. Acho que a internet agora tá ficando boa. Eu vou cortar o vídeo aqui pra, né? Já pegar a missão e tudo. Vou voltar aqui, né, gente? Então, né? Então, fazer ele Gente, cara, me matou. Porque eu não sei que eu tô levando o máximo. Eu não gosto muito de PVP. Eu vou lá porque eu vou arrebentar uma fruta aqui. Eu vou ver se eu consigo. Se vocês viram um negócio na mão que tá falando assim. Isso é matando, gente. Agora eu vou roletar uma fruta. Tomara que venha tipo uma Blizzard que eu tava atrás dela. Ou fazer trade ou comer, porque eu tô dando mais apesar de ser que ela é boa. Só que falar que também é boa, mas veio fruta do Gelade. Aí isso é um pouquinho boa, gente. Bora ver se eu encontrei de alguma coisa boa. Eu só tenho coisa ruim, mas... O cara tem Blizzard. Eu vou pedir... Cadê o cara, gente? Sumiu. Ele só... Ele tem minhas frutas, então eu vou falar pra ele aqui. Tempo, deixa eu dar aqui, gente. Agora pergunta aqui. Se for sério... Eu tô com fruta bosta. Vou guardar outra. Dá pra aceitar? Irmã, a gente tem que ligar no supervisor e o supervisor passa para nós.
Mas, eu falando ali, como é que não teve, eu não acredito, o BTS vai cair amanhã. Gente, acho que não vai dar pra ele conseguir mudar. Não, gente, ele não fez isso. Não, gente, não. Ele não fez isso na minha cara. Ah, mãe, ele não fez. O cara não fez aquilo na minha cara, gente. Vocês viram. Esse menino eu acho que não vai ter. Não vai ter coisa pra trocar porque não tem coisa boa. Eu sabia. Porque o valor da PLR é R$140. Só que é descontado faltas, atestados, advertências. Eu acabei de colocar um comunicado sobre isso. Então, se ela teve alguma falta, algum atestado no período de junho a dezembro de 2020. Não vou aceitar, gente. Não vale a pena. Bora ver se esse cara tem coisa boa, gente. Mas pelo menos é uma ice, né? Gente, esse é o fobia. Tô numa cura. Cara, tem light, velho. Tava precisando de uma light. Porque ele... Será que eu... Gente, acho que não tem nada pra fazer aqui. Mas se não tem, eu falei mesmo. O cara não aceita. O cara girando fruta e veio com só o corteiro. Imagina se o cara começa aqui. Vou comprar uma despertada, gente. Não tem... Não tem uma coisa boa pra oferecer. Eu sei que eu tenho coisa ruim, mas... Cara, tem Dragon, gente. Dragon, eu tava querendo muito no Dragon. Só que ele não vai aceitar. Ele tá de Dragon também. Ui. Ah, o cara vai colocar uma escolha. Vai dar até uma peninha. Vai lá e ele sai igual o outro. Aí, ó. Obrigado. Aí ele perdeu o negócio. Aí lá ele vai ficando assim igual... Tal. Aqui de magmas.
Ou God Soap. Essa. Cadê o outro? Eu tô de magma. Falam que magma é ruim pro PVP. De magma. Bora ver se o cara vai, né? Bora aqui. Será que eu consigo solar esse cara aqui? Inclusive aqui. Eu sou bom no PVP, gente. Não, bora, né? Acho que eu vou morrer. Morri. Eu não sou bom no PVP, gente. Eu não no PVP aqui, né? Qual vou... bora ver o que agora tem que ver isso. Não, deixa eu colocar. Agora tem. Vou aqui. Eu não vai aceitar. Esses dias a Buda tava vindo, né? Deixa eu ver se ela tá vendo. Aí vai uma leopardi, gente, tá vendo? Não. Só tem fruta ruim. A melhor fruta é areia, velho. Eu tenho no inventário. Gente, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Não